Joanne Rowling é uma escritora, roteirista e produtora cinematográfica britânica. Nascida na Inglaterra, J.K. Rowling teve a ideia de escrever a série Harry Potter enquanto estava num trem indo para Londres em 1990. Em um período de 7 anos, J.K. Rowling vivenciou a morte de sua mãe, o nascimento de sua primeira filha, seu divórcio com seu primeiro marido e uma crise financeira pessoal, até que em 1997 finalizou o primeiro dos 7 livros da série Harry Potter e a Pedra Filosofal, e o último Harry Potter e as Relíquias da Morte, em 2007. Depois do sucesso de Harry Potter, Rowling se reergueu financeiramente e foi da pobreza a uma riqueza multimilionária em 5 anos. Ela é a autora britânica com o maior número de vendas, chegando a mais de 238 milhões de libras em livros vendidos. A lista dos ricos do jornal Sunday Times de 2016 estimou a fortuna de J.K. Rowling em 500 milhões de libras. Certa época de sua vida, em algumas entrevistas, J.K. Rowling confessou também que disse que sua adolescência não foi muito feliz. Sua vida caseira se complicou com a doença de sua mãe e com relação tensa com seu pai, com quem não estava falando ultimamente. Mais tarde, Rowling revelou que escreveu Hermione Granger, se baseando em si mesma na época em que tinha 11 anos. Em 1982, J.K. Rowling prestou os exames da Universidade de Oxford, porém não foi aceita e obteve o bacharelado de artes em francês e estudos clássicos na Universidade de Exeter. Como muitos adolescentes, ela se interessou pela música pop, ouvindo The Smiths, cuja aparência, cabelos penteados e delineador de olhos pretos, adotou e continuou a usar ao chegar à universidade. Depois de 1 ano estudando em Paris, Rowling se formou em 1986 e se mudou para Londres para trabalhar como secretária e investigadora na Anistia Internacional. Em 1988, Rowling escreveu uma pequena redação sobre a época em que estudou cultura clássica, intitulada What Was the Dame of the Nymphegan? 7 anos depois de se formar na universidade, Rowling se via como um fracasso. Seu casamento havia falhado e estava desempregada com uma criança dependente. Porém, ela descreveu o fracasso como a chance de se concentrar totalmente em escrever. Durante esse período, J.K. Rowling foi diagnosticada com depressão e admitiu que já pensou em suicídio. Sua doença inspirou alguns personagens, como os Dementadores, criaturas sugadoras de almas introduzidas no 3º livro. J.K. Rowling passou a depender da assistência social, descrevendo sua situação econômica como mais pobre possível que se pode ficar na Grã-Bretanha moderna. Em 26 de dezembro de 2001, J.K. Rowling se casou com Neil Murray, um anestesista escocês, em uma cerimônia privada em sua casa. O filho do casal, David Gordon Rowling Murray, nasceu em 24 de março de 2003. Pouco tempo depois, J.K. Rowling começa a escrever Harry Potter e o Enigma do Príncipe. Ela parou de trabalhar no livro para cuidar de David em sua primeira infância.
Em outubro de 2012, um artigo da revista The New York afirmou que a família de Jack Rowling vivia em uma casa do século XVII, em Edimburgo, escondida atrás de altas sebes de conífera. Antes de outubro de 2012, Jack Rowling morava perto do autor Ian Rankin, que mais tarde disse que ela era muito quieta e muito introspectiva, e que seu lugar certo era em uma sala cheia de crianças, não adultos, onde se sentia mais confortável. Desde junho de 2014, a família reside na Escócia. Jack Rowling recebeu várias premiações, dentre elas, honoris causa na Universidade de Andrews, Universidade de Edimburgo, entre outras. Os livros de Harry Potter também ganharam reconhecimento por despertar o interesse na leitura entre os jovens na época em que as crianças são ensinadas a abandonar os livros por computadores e televisões. Harry Potter é agora uma marca global com um valor estimado em 15 bilhões de dólares.